Som de Araxá iniciou-se no ano de 2001, através de uma doação do acervo de discos e estantes originais de uma rádio local, a Rádio Imbiara. Ela modernizou a estrutura dela, a sede dela, e mudou de lugar. Ela ia desfazer das suas peças, né? E aí a gente já estava com a ideia de implantar esse museu, então culminou com essa oportunidade e a gente implantou o museu em 2001, na gestão da Magali Santos Cunha. No museu a gente tem muitas atividades, principalmente visita orientada para turistas, visitantes em geral. A gente monitora, explica tudo, os dois museus, basicamente todo o acervo sendo monitorado, né? A gente recebe muitas escolas, alunos de escolas municipais, estaduais, federais. Recebemos muitas excursões também. Então a gente faz toda uma visita técnica orientada, monitorada e guiada, né? A gente parou aqui, é o segundo, paramos na igreja São Sebastião, né? E aí paramos aqui agora. Eu tô lembrando meu tio tinha uma coleção de LP, tinha essas toca-discos, né? Então eu lembrei muito dele. Eu acho bacana que isso é um pouco da história do Brasil, né? E aqui também retratando a história dos cantores de Araxá também, né? Muito bacana. Parte essa memória afetiva que a gente tem, do que a gente viveu há 30 anos, há 40, então assim, são questões emocionais mesmo, nos faz relembrar sempre uma infância, um parente, ou algo que a gente viveu, ou até mesmo um aparelho que a gente tenha tido em casa, como aqui eu encontrei aparelhos que eu trabalhei, que é a máquina de datilografia, o mimeógrafo como professor, então são esses tipos de resgate. Desde 2011 são museus aqui nesse prédio, então isso é muito importante para a história da cidade. O prédio já é histórico e a gente tenta manter através do acervo. Temos também fotografias de época, né, que a gente explica para os turistas. São 38 painéis que a gente tem ali, dentre outros, que a gente vai explicando através de livros também, panfletos, documentos, fotografias, pinturas. Então a gente tem um acervo variado que ajuda a contar a história da cidade, que a gente vai contando através de livros, documentos, fotografias. Então é um prédio em si bastante importante para a cidade, e agora com os museus reforça toda essa história local e regional. Beija-flor, beija menina, quem a fez assim tão divina? Beija-flor, beija menina, quem a fez assim tão divina? Quem a fez tão bela e tão fera? Chuva e sol de primavera, senhora de tantos amores, a dona de Araxá. Por ela sonham os homens, quem a beija, beijará. Senhora também das dores do povo de Araxá. Por ela sofrem os homens, quem a beija vai desprezar. Beija-flor, beija menina, quem a fez assim tão divina? Quem a fez tão bela e tão fera? Chuva e sol de primavera, senhora de tantos amores, a dona de Araxá. Por ela sonham os homens, quem a beija, beijará.